Então vamos falar sobre, primeiramente, esse grenal. Que, cara, confesso para vocês. Confesso para vocês. Eu tô decepcionado com o Grêmio. Sabe quando a gente espera algo do Grêmio? Espera que. Ah, vai melhorar. Não, mas o time, o time tem, tem potencial. Eu não consigo enxergar isso. Por quê? Porque o Grêmio não tem reposição. O Grêmio não tem reposição. A quando voltar o Diego Costa? Quando contratar um centroavante? Quando contratar um outro meia? Quando estrear Rodrigo Caio e Rodrigo e o Gemerson? E será que eles vão dar certo? Hoje a nossa realidade é um time fraco tecnicamente, um time sem moral, um time que tá brigando sim, brigando para não cair. Não é cedo, não é cedo, não é cedo para falar sobre isso. Porque em 2021 a gente foi deixando, não, mas é cedo, é cedo, vamos deixar para depois, vamos deixar para depois que ó depois vai ser resolvido. Tá cedo ainda e depois o que aconteceu, a gente sabe, o Grêmio caiu. Então não é cedo, cara. A gente precisa se preocupar. A gente precisa se preocupar sim. Cara, o que estão fazendo com o Grêmio? O Grêmio não tem reposição. A direção não tá contratando. E já, e já fala que o Grêmio não vai ter grandes contratações. Porque tá mal de verba. A gente não pode esperar a gente não pode esperar entrar dinheiro, vender jogador. O Grêmio tem que contratar, velho. Hoje o time do Grêmio entrou acadelado pro time, pro time do Inter, cara! Pro time do Inter. O Grêmio tava acadelado! Não acertava uma bola! E aí a gente tava jogando contra o Internacional, velho! Que são os nossos filhos! Cara, pelo amor de Deus, velho! E não podemos tratar isso como, com normalidade! Não, é normal o Grêmio estar desse jeito. Cara, que coisa horrorosa! E aí? Ah, não começa com o um JP Galvão. Mas aí coloca o um JP Galvão no segundo tempo. Que adianta? O que, que adianta? JP Galvão, Galdino, Eli. Essa é a realidade do Grêmio hoje. O Edenilson, eu não sei o que ele foi, veio fazer aqui no Grêmio. Eu ainda não coloco tanta culpa nele porque ele tá recém-iniciando. Mas ele ainda não chegou. Não estreou. Edenilson não estreou. JP Galvão muito menos, né? JP Galvão, graças a Deus, já tá indo embora. Graças a Deus tá indo embora. Natan Pescador, cara... Olha as nossas soluções. Natan Pescador, Galdino... Uh, JP Galvão... Cara, vê se isso não é cartilha de time rebaixado, ó. Vê se isso não é cartilha de time rebaixado. Olha os jogadores que, que a gente tem no, no plantel, cara. Ano passado a gente não caiu porque tínhamos um cara chamado Luiz Soares. Porque se não fosse o Luiz Soares, sim, nós teríamos caído também, cara. Também teríamos caído. Novamente. Ano passado se não tivesse o Soares. Exato. Porque a gente foi péssimo ano passado, cara péssimo. O Soares, tipo assim, colocou uma colocou uma casca no Grêmio. O Soares meio que protegeu o Renato, assim, sabe? Protegeu o time do Grêmio porque ano passado era para ter sido o nosso rebaixamento, cara. Que coisa horrorosa. O Grêmio tem, mano, não é, não é besteira. Não é medo, não é. Cara, a gente precisa falar sobre isso, porque se o Grêmio não acordar, a gente vai de Série B. Se o Grêmio não acordar, a gente vai de Série B. Vamos de Série B, cara. Vamos ver a tabela atualizada hoje. Vamos ver hoje a tabela atualizada. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada. Olha isso aqui. E aí vocês me perguntam por que que ano passado o Grêmio poderia ter caído se ficou em segundo colocado? Poderia ter caído porque o Grêmio. O Grêmio foi bem por causa dos gols do Soares. Porque a gente tomava gol no mesmo nível que fazia gol, cara. A nossa defesa era precária. O nosso time se salvava com o Luiz Soares. Se não tivesse o Luiz Soares, quem faria os gols do Grêmio? A gente fez muito gol por causa do Soares. Por causa do Soares. Salvou o Grêmio o ano passado. Agora, esse ano, cara, quem poderia salvar tá lesionado. Que é o Diego Costa. Então, velho, sim, nós nos esca escapamos o no ano passado. E esse ano, será que vamos nos escapar? Será que vai dar? Olha lá onde é que a gente tá, cara. A nossa, situa a nossa situação é crítica. Velho, Aí está em 19 nono e o Fluminense joga contra o, o Flamengo amanhã. Se o Fluminense chegar a ganhar ou empatar, a gente é o Lanterna, a gente é o último colocado. Vocês têm ideia do que está acontecendo com o Grêmio? Perdendo o, o, o Fluminense, ganhando amanhã, o Grêmio está na lanterna do rebaixamento. E não é ficar calmo. E não é estar tá recém-começando o ano. E não é ter janela. Não, cara. Porque nessa janela, se o Grêmio contratar dois jogadores, vai ser muito. Vai ser muito. A gente precisa se preocupar hoje. A gente precisa se preocupar agora, velho. Não adianta a gente ficar preocupado depois, tá? Não adianta ficar preocupado depois. Depois que a, que a, que a corda tiver já enrolada no pescoço, já era, meus irmãos. Então a gente precisa ficar preocupado agora. Este é o momento do Grêmio acordar para a vida. Este é o momento. Vamos lá, vamos ver essa tabela. O Grêmio tem sérios riscos de ser rebaixado esse ano. E eu não estou criando um caso. E eu não estou alucinando. Eu estou sendo realista. Porque em 2021. A gente parece que estava achando que tudo ia se resolver. Depois de uma janela, depois de uma mudança de treinador, depois disso, depois daquilo. A mudança tem que ser agora. O que tiver que acontecer: seja contratar um jogador, seja contratar dois, contratar três, demitir A, demitir B, demitir C. O Grêmio precisa de mudança. Do jeito que está, pode cair. Olha essa zona de rebaixamento. Vasco Corinthians, Grêmio Fluminense. Se o Fluminense vence ou empata com o Flamengo amanhã, passa o Grêmio. O Grêmio é a lanterna do Brasileirão! Lanterna do Brasileirão! O Grêmio, cara! O Grêmio! Então vamos acordar! Vamos protestar! Vamos criticar! Sim, a nossa torcida não pode ficar calada! Nós temos sim que criticar que protestar e não aceitar do jeito que o Grêmio está. O Grêmio é muito grande para estar tá brigando ali pelo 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 rebaixamento e outra e outra, os times pequenos, os times que subiram, os times que poderiam cair esse ano, estão brigando na parte de cima, eles estão bem, estão ganhando dos grandes. Fortaleza, Juventude, Criciúma, Vitória, Cuiabá, então, vamos acordar Grêmio. Olha isso, cara. Olha isso! Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, velho! O Grêmio tem que acordar, velho! O Grêmio tem que acordar! A gente tá penando pra cair! Pra não cair, né? Penando pra não cair! Então o Grêmio precisa acordar, velho! Precisa! O que vocês acham que vai acontecer? Cara, o problema não é o Renato, é a direção incompetente que contratou esses caras horríveis. O Grêmio não tem elenco. Mas a, a, o Renato também tem ponta de culpa. Ele que traz alguns jogadores. Daqui a pouquinho a coletiva de Renato e eu quero ver o que ele vai falar e será que vamos ter e será que vamos ter aí nessa coletiva a direção aparecendo novamente, o que que vai acontecer? O que que vocês gostariam que acontecesse? Porque hoje perdemos um Grenal, que era para ser em casa, beleza? Era fator local, mesmo sendo no Conto Pereira, era fator local, tínhamos nossa maior torcida. Mas o problema não é a torcida, o problema são os jogadores de campo que não jogam nada, velho. E olha isso, cara. Nós temos nove partidas jogadas. Deixa eu colocar aqui na tela de novo. Nove partidas jogadas, tá? Sete derrotas. Sete derrotas. Sou imortal, sou imortal, sou imortal. Tamo junto. Mesmo com o Inter não jogando nada naquelas nabas do Grêmio se superam e perdem, cara, pior que é isso, velho. O pior é isso, né? A, o, o Inter não jogou nada também, velho. E a gente conseguiu perder para eles. Salve Olímpico Monumental, saudades! Ah, conseguiu tirar a carteira de motorista. Tristeza que o Grêmio perdeu. Pô, parabéns, irmão. Qual a próxima desculpa do Renato? Vamos ver hoje que ele vai falar, velho. Vamos ver hoje que ele vai falar. Entre o cone e o entre o JP e o Cone o Cone tem mais utilidade só tem manda embora esses jogadores que não querem jogar JP no segundo tempo foi desaforo para a torcida cara exatamente que adianta não colocar ele para iniciar e ele entrar no segundo tempo cara que desaforo irmão que desaforo o Grêmio pena para não cair vamos aguardar porque olha precisamos de mudanças precisamos de mudanças e mudanças sérias e mudanças rápidas mudanças para ontem o grêmio está penando penando para não cair porque olha vou te falar acho que até o próprio guerra e o brum e o próprio renato devem estar com medo disso acontecer e não sei se eles vão ter a solução e vamos ver essa janela o que vai acontecer eles precisam contratar urgente e jogador de qualidade tá Jogador de qualidade. Não adianta eles virem com qualquer jogadorzinho, não. O Grêmio é muito grande. O Grêmio precisa de jogador de qualidade. Qualidade.